do MG Record já está no ar. Você vai ver na edição de hoje, Lei Seca completa 15 anos. O Leste Mineiro ainda vive o dilema de condutores flagrados nas Blitzen, dirigindo sob efeito de álcool. Caminhão paralisa BR-381 e deixa condutores com nervos à flor da pele em Antônio Dias, no Vale do Aço. O imprevisto atrasa a viagem para quem segue a capital mineira. Operação Ordinem, ou seja, ordem em latim. Polícia recupera joias e 3 caminhonetes de luxo na região de Pedra Azul, no Vale do Jequitinhonha. E em 12 horas, equipes da PM trabalham duro para deter dupla suspeita de roubo na região de Ipanema. Essas e outras notícias você acompanha a partir de agora no MG Record pela TV aberta e no Facebook da TV Leste. facebook.com/TV Leste. MG Record.